começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje eu quero conversar com vocês um pouco, se você gosta do canal, se você já está gostando dos tipos de vídeo que tem por aqui, assiste esse que vai ser bem rapidinho. Estou aqui no sofá, que vai ser o nosso local de bate-papo, sempre que tiver alguma coisinha para a gente conversar à toa, vai ser por aqui que eu vou ficar com vocês. Estou tomando meu cafezinho. E hoje o vídeo é super especial, é o último do Veda. Veda pra mim é tipo vedar alguma coisa. Enfim. Hoje é o último dia, né, do Veda. E a gente, com outras meninas, eu sei que também vão falar e já falaram em outros Vedas. É engraçado, porque ao mesmo tempo que você tá tipo, ufa, terminou, eu dei conta e graças a Deus agora eu vou ficar mais sossegada. Você também tá bem assim, tipo, triste, porque você acostuma com aquela rotina de vídeo todos os dias, com contato com as pessoas todos os dias, né? Bom, esse vídeo eu vou agradecer bastante e vou também explicar pra vocês como vai ser o canal daqui pra frente. Primeira coisa, o canal. O canal surgiu de uma vontade minha de ter contato com pessoas que gostam das mesmas coisas que eu. Aqui onde eu moro eu não tenho muita amiga que gosta de falar sobre roupa, lavar, sobre louça, sobre alguma coisa desse tipo. Sério, não tenho. Eu queria muito ter esse contato com pessoas assim. E também sempre gostei desse tipo de coisa, de blog, rede social, YouTube, já tive outro canal. Enfim. E eu decidi fazer de última hora. Postei uma foto no Instagram e falei para as meninas: ei, o que vocês acham, né? Lá no Instagram, Amélia com Amor, vou deixar aqui pra vocês. E tipo, não, legal, Ana, bacana, faz sim, a gente vai assistir e espero que vocês estejam assistindo, deu certo, estou aqui. E eu comecei a gravar, falei, bom, vou fazer um Veda, porque daí, tipo, vão ser 31 vídeos se as pessoas assistirem no meu canal e vai ver se gostam ou não, né? Tipo, né? Um vídeo uma semana, outro vídeo de semana, um negócio de coisa rápida. Vamos. E eu fiz o canal, mas assim, até falei pro meu marido, faz uns 4 dias, eu acho, falei assim, nossa, seria tão bacana se a gente conseguisse terminar o Veda com 100 inscritos. E, gente, assim, tinha 63, eu acho. E ele falou, ah, por que não? Eu falei assim, duvido. Eu achei que não ia dar. Enfim, há 2 dias atrás, se não me engano, 100 inscritos. Eu sei que nesse mundo de YouTube, onde as pessoas estão em milhões de inscritos, você falar 100 parece que não é nada. Mas pra quem criou um canal sem pretensão nenhuma, que só queria contato com pessoas que gostavam das mesmas coisas, fazer umas amizades assim online, que eu já tenho amizade online, são maravilhosas. E eu só queria isso, mais nada, sabe, não é, tipo, óbvio que a gente sempre quer que tenha bastante inscritos, que são bastante pessoas que gostam da mesma coisa que você, bastante gente pra você conversar, bastante gente interessada no mesmo assunto, é óbvio que a gente quer que tenha bastante inscritos. Mas, assim, eu acho que a qualidade é muito melhor que a quantidade, e tem bastante gente bacana, eu já consigo identificar as pessoas pelos comentários que elas deixam nos vídeos, isso é muito legal. E era isso mesmo que eu tava procurando. Então, de primeira, assim, eu queria muito agradecer por vocês que assim, acreditaram no canal. Um canal que simplesmente começa no Veda, assim, vai postando vídeo e... Enfim, vocês não sabem de onde que veio, quem que é essa louca que tá falando na câmera. E topam essa, acham bacana e se inscrevem, estão aqui comigo todo dia. E, tipo, muito obrigada mesmo. Tô muito feliz, da última vez que eu olhei acho que tinham 121 inscritos, eu tô muito feliz mesmo. E agradecer bastante a minha mãe e ao meu marido, que toparam essa doideira de primeira e assistem os vídeos e minha mãe pergunta, você não grava vídeo? E ela já falou, ah, a mãe vai te ensinar a fazer aquela torta de frango, ensinar no canal, mas você tem que fazer ela bem bonita, caprichar nos desenhos que você vai fazer em cima da torta, porque é pra chamar atenção, pro pessoal ver e tal. E o meu marido também, que sempre assiste os vídeos comigo e me dá dicas, e olha, arruma essa transição, faz tal coisa, faz aquilo, e me dá essas ideias. As meninas do Instagram também, quero muito agradecer elas por terem me incentivado a criar o canal. Espero que vocês estejam assistindo, não vou guardar nomes, muito menos IGs, que às vezes não é um nome específico. Mas um beijo enorme pra vocês, de verdade, de coração. Vocês me ajudaram bastante.
Bom, agora eu quero falar com vocês sobre a programação do canal. Como a gente começou no Veda, então começamos com vídeo todos os dias, não vamos manter, né? Porque pessoa que não aguenta. Eu montei uma programação para o canal baseado na quantidade de vídeos que eu acho que eu consigo produzir semanalmente e nos vídeos que vocês mais têm gostado durante esse Veda. Foi bem interessante fazer o Veda mesmo, porque agora eu já começo meio que sabendo o que vocês mais gostam de ver, né? Inicialmente, tá? Tô dizendo inicialmente porque como o canal é novo, o canal não tem um mesinho de vida só, a gente vai adaptando com o tempo, vai vendo o que vai funcionar melhor, vocês vão gostar mais, o que vocês vão pedir e tudo mais. Mas de início, tá sim, a programação para setembro, essa é certeza, de setembro é certeza. E se for dando certo, a gente vai continuando para outubro. Começando a programação de setembro, vão ser dois vídeos semanais, tá? Vão ser vídeos todas as terças e todos os sábados. Não vai ter assim, tipo, terça é vídeo disso, sábado é vídeo. Não. É vídeo. É vídeo. Terças e sábados, e eu vou tentar postar sempre depois da uma, entendeu? Entre assim, meio-dia e Vão 5 ser horas. sempre Não vou. Terças e sábados, anotem aí. Terças e sábados vamos ter vídeos novos no canal. E na última semana de setembro, e se der certo de todos os outros meses, vai ser maratona de vídeo. Ou seja, vocês vão enjoar de me ver por aqui. Aí, o que que vai acontecer? Vai começar numa segunda, vai ter segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Todos os dias vão ter vídeos do mesmo tema, ok? Todos os dias. Então, todos os dias, na última semana do mês, na última semana cheia do mês, tá? Que vai, começa segunda até sexta, ainda é o mesmo mês. Vão ser vídeos do mesmo tema. O primeiro tema do canal é um tema que vocês gostam bastante, é o mais visto até agora nesse mês de canal, que é vlog de faxina. Eu já até comentei em outros vídeos que eu já comecei a gravar pra vocês. É o vlog de faxina mais pesada aqui em casa. E vai sair na última semana de setembro. Então fique esperto. Acho que vai começar dia 26. Não. Não lembro, gente. Mas é na última semana de setembro. Eu vou avisando vocês aqui no Outra canal. novidade que eu tenho pra vocês, outra parte da programação que vocês também podem esperar, né? Assim, tipo, já dá pra esperar que na última semana vai ser maratona. E dá pra esperar também que todo primeiro sábado do mês vai ter um vídeo no canal com o meu marido. Consegui convencê-lo. Foi. Eu mostrei alguns vídeos pra ele e falei, pô, vamos, eu acho tão interessante, eu acho muito bacana, porque a gente sempre ri muito, porque acaba que a gente se identifica muito com algumas coisas, é bem engraçado, né? Vídeo de casal, eu gosto bastante. Espero que vocês gostem, tá? Me digam aqui o que vocês acham e quando o vídeo sair, também deem o seu feedback pra gente saber se vocês estão achando legal ou não. Mas então, no Enfim. primeiro sábado de cada mês, e vai começar esse sábado, né? Hoje é quarta-feira, tá acabando o Veda. Sábado já é o primeiro vídeo, que é com meu marido. A gente vai gravar uma tag pra vocês, que é o primeiro, né? Eu tô acostumando agora com a câmera, ele vai demorar um pouco. Então ele tá bem tímido, então a gente vai gravar uma tagzinha pra vocês, tá? Espero que vocês gostem. Bom, gente, então é isso. O vídeo hoje foi pra conversar, bater um papo, já tomei meu cafezinho, agradecer de novo a vocês pelo carinho, por estarem aqui acreditando e acompanhando o nosso canal. E também avisar, né, dessa nossa nova etapa, desse nosso cronograma e quando vocês podem vir aqui. Confirmando com vocês, venham me ver todas as terças e todos os sábados aqui no canal. Primeiro sábado do mês, vocês vêm aqui ver o casal, Ana e Adelcio, vão achar meu marido por aqui também. E na última semana de cada mês, a nossa maratona de vídeos num tema bem bacana pra vocês, tá? Já vou pedir agora pra você, deixa aqui embaixo sugestão de vídeo que você quer que eu grave. Ana, eu quero ver mais receita. Ana, eu quero ver mais DIY. Ana, eu quero ver um DIY específico de tal coisa. Gente, tudo que eu puder atender, eu vou atender com o maior prazer, tá? Então deixa aqui sugestões de vídeos que vocês querem ver, sugestões de maratona. Escrevam o que vocês acham bacana, deixem aqui pra mim, tá Se você bom? gostou dos vídeos que estão por vir, se você gostou do nosso cronograma, já se inscreve aqui embaixo, vem fazer parte dessa família e tá por aqui com a gente, tá bom? Dê seu like aqui pra mim, o seu joinha, se você gostou desse vídeo. E também dê seu joinha, não só se você gostou do vídeo, se você gostou do Veda de uma forma geral, se você gostou do novo cronograma, dá um like aí nesse vídeo pra mim, tá bom? Vai ser muito importante, ok?
Então é isso, gente. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Obrigada de novo por terem acompanhado esse Veda comigo. E até sábado, tá bom? Tchau!